Eu já estava arrumada para viajar essa madrugada, mas quem disse que eu pude ir? Não pude ir, não. Sabe por quê? Aconteceu um problema sério. Amigas que a amiga não larga outra amiga. Que Caroline, pode chegar e mostrar pro povo de casa. Aí, Caroline, a situação. Eu mereço, né? Estou parecendo o Dumbo. Tá não, Caroline, tá prestes a ganhar neném já. Tô parecendo o Dumbo. Como eu vou sentar? A Renatinha lá vendo eu grávida. Renatinha, não estou aguentando, não. Renatinha, hoje eu não pude ir pro Rio de Janeiro com a amiga, assim, né? Amiga e amiga pra sempre, né? Ela abandona a outra. Aí eu não viajei com meu marido. Aí ele acabou não viajando. Porque eu tô esperando, né? Que pra qualquer momento a Caroline vai ganhar o neném aí. Qualquer momento, esse barrigão. Essa menina, sabe o que ela tava fazendo lá na casa dela? Que eu fui lá que ela me gritou, que começou a passar mal essa madrugada? Tá limpando casa de madrugada. Acho que a mãe dela tava os forró afora, aquela. Como é que chama sua mãe? Esqueci o nome dela. Magnólia. Magnólia. Ela gosta de um forró. Gente, forró. Não tô aguentando nada, não. Ai. Ah, Renatinha falou que vai vir aqui fazer seu parto. Ai, Renatinha. Vai sair o neném mesmo. É menina, não. Tô aguentando, não, Renatinha. É menina. Ai. Maria Tereza. Eu estou de uma furida. Maria Tereza. Ai, quando você ficou grávida, foi assim? É o quê? Muito cansado. Né? Ah, deixa assim. Ah. Ai, nessa época não tem nem como arrumar, não. Não estou aguentando nem falar. É? É. Ai, quando eu fiquei grávida, foi tranquilo. Foi parto normal. Eu acho que o seu vai ter que ser cesárea. Ah, eu acho que eu vou dançar igual que é médico da internet pra vir rápido. Será, amiga? Ai. Bom dia, Shirley. Ai, meu Deus. Bom dia. Eu acho que vai vir três. Hã? Eu acho que vai vir três. Ai, levanta o pessoal de casa ver como é que você tá bochuda, parecendo que é gêmeos. Eu acho que vai vir três. Nossa, menina, já tá mexendo seu filho. Ai, tá chutando, olha. Nossa senhora. Meu Deus. O médico falou comigo, mas com você que é a menina só. O Tonhão me acertou. Aqui, mas deixa cheio. Eu falar uma coisa pra você. Ai. Caroline. Eu não tô aguentando passar aqui nesse espaço, não. Caroline, deixa eu te perguntar uma coisa. Ai, fiquei até com medo. Você tá namorando com aquele moço lá de Viçosa, né? Aquele estudante, né? Tô. Será que no dia, na hora do parto, o Tonhão vai estar lá? Porque o Tonhão, ó, tá enchendo a cara pra doce. Não sei. Diz que você terminou com ele. Tô aguentando ficar sentada, não. Você termina com o pai do seu filho. Eu quero ver se vai dar pensão. E se vai eu dar não presente. Pensão, vou falar igual. Você vai registrar. Você vai registrar seu filho. Ah, me poupe, né? Coisa só. Bom dia, Marina. Ai, gente. Obrigada, Marina. Falou que a gente é linda. Ah, eu tô, ah, eu tô linda hoje, não. Hoje a Marina ia viajar, sabe? Com meu marido, com meu esposo. Ó, tô linda de bonita. Sou feia. Ia viajar, botei até um casaquinho, porque nós vamos pra... Nós ia lá pro Rio Grande do Sul. Mas quem disse que agora eu posso ir? Vamos deixar a amiga desse jeito. Eu estou, né? Feia. Amiga é amiga, né? Só dá uma olhadinha na câmera se eu estou aparecendo inteiro, que sou enorme. Ah, joia, amiga. Eu sou buchuda. Ai, gente, tá, tô aguentando, não. Tá daí pra baixo. Então tá bom. Tô aguentando não, menina. Por quê? Falou que é um, mas tô achando que é três. Você passou muito mal? Essa noite passei, passou, né? Mas se não fosse esse calor. Eu ia viajar ontem de noite. Bom que eu deixei pra madrugada. Ainda bem que você viajou, né, amiga? Eu viajei, deixei pra madrugada. É amiga para essas coisas. Aqui tem muita gente em casa hoje, então eles podem me ajudar no parto, né? Eu acho que de hoje eu não passo. Não, Marinho. Marina, vou dar uma forcinha a ela, por isso que eu não viajei. Ai, mas Marina, eu pensei, ela deu sorte, porque eu ia viajar ontem à noite. Falei com o povo de casa. Eu ficava uns dias fora. Mas aí eu não fui, ela deu sorte que eu ia agora de madrugada. Aí ela me ligou passando mal, a mãe dela foi pro forró, ela foi lá buscar ela. Marina, não estou aguentando nem respirar, menina. É assim mesmo. Agora vamos ver se o Tonhão estiver assistindo aí, Tonhão. Né? Que você deve estar pra escola Tonhão, agora. Tonhão, Sérgio Danil. Né? Diamante. Aí, vamos ver se você vai pagar a pensão. E como diz a música lá do como é que chama? Calcinha Preta. O leitinho, se você vai comprar o leitinho pro neném, tá? É, porque meu filho pode... Que ela tá com muito peito, ó.
Mas como diz que tem muito peito, não tem muito leite, não. Fiquei com pouco peito. Aí eu tinha leite demais. É? Diz quando tem pouco peito, não tem muito Nossa, leite. Será que a minha mãe vai vir? Eu vou falar, eu vou dar a luz sozinha, não. Não. Posso dar a luz sozinha, não. Não, não vou morrer no parto, hein? Só Deus. Gente, rezem por mim, tá? A dor passa, que a Marina falou. Ah, obrigado, Marina. Então tá bom, aí eu fico Mas o seu, eu acho que vai ser parto normal, não. Acho que o seu vai ser cesariana. Ah, vai te cortar, você vai cortar você todinha. Ah, não, peraí. Aí você vai ficar com aquela cicatriz horrorosa. Ainda bem que o meu foi parto normal. Ainda bem que as fotos que eu vou fazer depois usam Photoshop, né? Nem aparece o corte. Não aparece. Né? Não Graças a Deus, pelo menos isso, menino. É. Ah, não. Ontem eu tava na minha varanda assistindo a caminhada. Ah, a caminhada da Igreja Católica. Da Igreja Católica, muito bacana, que o pessoal organizou. É. Aí o padre falou que foi ele que organizou. Olha só, querem ganhar desfile nas costas dos outros. Fala mesmo, sou dessas. Gente, alguém deve ter dado uma, como incentivo, um incentivo e as pessoas da cidade que são solidárias com essas pessoas que faleceram nesses acidentes gravíssimos, né, muito tristes, né, que falaram assim, não, realmente vale a pena a gente rezar por essas pessoas para que Deus continue as abençoando onde quer que elas estejam, né. Então isso partiu da população, parabéns para a população, não é mesmo? E orações nunca é demais, né, gente? Ah, é mesmo. Marina falou pra você que cesárea é muito ruim. Ah, Marina. Ai, Marina, não fala... Estou com medo, você está fazendo ficar com mais medo. Marina, não fala assim não, que você vai deixar ela apavorada. Ela vai ganhar esse neném até aqui em casa. Eu já sou apavorada já, Marina. E eu sou técnica. Eu estou parecendo Dumbo, olha. Eu sou enfermeira, não sou médica superior. Não sou médica. Mas a Renatinha falou que vai me ajudar hoje. Será que ela está de folga? Renatinha, está de folga hoje ou você vai trabalhar uma hora? Então tem que ganhar antes de uma hora da tarde. É, Renatinha falou que vai ajudar. Eu posso dar uma força, né, Renatinha? Lavar as compressas, essas coisas, se ganhar aqui dentro de casa. Mas eu acho que ela vai pro hospital hoje, não demora. Acho que até antes de meio-dia vai. Meu esposo já acabou, mas ele falou assim: qualquer coisa, pode ligar pra ele. Eu estou toda deformada. Eu estou parecendo a Mulher Vulcão, lá da não sei da onde, da Paraíba. É só vocês olharem no YouTube, Mulher Vulcão. Coisa ridícula. Estou igual ela. Ah, a gravidez deixa a gente assim para baixo. Nossa Senhora, estou para baixo demais hoje. Minha barriga ficou o quê que ela colocou? Não estou vendo. Eu não posso ficar levantando. Ficou caída, viu? Ela falou que cesárea, a barriga dela ficou caída. A minha barriga ficou retinha, olha. Foi nada Marinha, eu fui parto normal. Ainda não. Eu fiz parto normal, aí minha barriga, ó, retinha, ó. Teve nada de caída. Não tô louca, falei isso pro médico. Eu seguro esse menino, mas eu quero parto normal. Não quero cesárea. Aí o médico, uma outra médica, vamos fazer cesárea pra ela ganhar no meu dinheiro, o meu dinheiro, né? Que cesárea ela paga. Eu ia fazer parto normal por conta do SUS. Não é porque meu marido tem dinheiro que eu não posso fazer por conta do SUS, eu não queria fazer por conta do PRAM. É a doida querer me tacar o PRAM. Porque eu fiz tudo o pré-natal por conta do PRAM. Você também. Essa aqui nem pré-natal fez. Nem sabe onde tá o pré-natal. Primeiro que a mãe antes me olhar. A mãe tava lá. Esquenta com nada, mulher, só pensa em chorar. Agora sabe pra onde que tá a mãe de Carolina nessa hora? Pra onde tá sua mãe? Estados Unidos. Tá trabalhando lá, fazendo faxina, ganhando um dinheirão. Ainda bem que é fazer de faxina, fora, né? E você sabe que uma amiga dela foi, já tentou tirar o... Como que fala? Passaporte disso. Três vezes. Não conseguiu, porque quando chegar lá, o homem fala que vai fazer vida lá nos Estados Unidos. É, mas a sua mãe foi com a patroa, né? Não, minha mãe é uma moça de família, discreta. Estou pensando o quê? Lucas e Chester já apareceu, né, Lucas? Caroline está grávida. É, Caroline está grávida. Mas não é seu não, tá, Lucas? Mostrar pra você, Lucas, olha, três filhos. Nossa Senhora. Ai, meu Deus. É um só. Tô parecendo o Dumbo. Ai, eu enchi a tela, olha. Enchi. Meu Deus. Tá peso só. Ai, Jesus, Deus. Ela não pode cair dentro de casa, não pode levantar, não. Ai,
Mas eu acho que ela vai ser de parto normal. Às vezes vão ver que ela lá e depois aqui em casa vai ficar recuperando aqui em casa, vou cuidar dela. Oh, vai ficar deitada o dia inteiro na cama. Eu não fiz pré-natal não, mas eu tenho a séria... Como que fala? Desconhecimento, eu acho que é menina. É menina sim, minha filha. Vai você chamar... sentou na colher. Vai chamar a Maria Clara. Hoje a gente já sentou na colher, uma experiência que minha bisavó índia fazia. Sentava na colher ou bota um ovo na colher. Se o ovo, um ovo cozido, se o ovo quebrar, é menino. Se o ovo permanecer normal, é menino. O ovo ficou igualzinho. Você não, lembra? Não, é menina. É menina. Vai chamar Maria Clara. Maria Clara. Não, Maria Clara não. Maria Clara sim. Não, vamos colocar ela. Não. Maria Otávia. Que credo. Acho tão bonito Maria Ai, não. Otávia. Ou é Maria ou é Otávia, Maria Clara. Ou Josefa. Não. Josefa. Daqui a pouco eu vou falar Guilhermina. Josefina, cruzes, que horror, nome feio, coisa feia. O que o Lucas está falando aí? Eu não posso nem chegar perto da câmera. Ele falou que hora de virar o zóio é bom, né? Só fica virando o zóio. É ótimo, Lucas, adorei. Virar os olhos, retorcia tudo. Ah, falou que esse da colher dá certo sim, a Marina. Ela falou que sentou na colher e veio menina. Ah, então, Marina. E o dela é menina também, Marina. Como que chama Marina, sua filha? Minha vai chamar Maria Clara, porque Clara indica luz. Eu sou luz. Ah, não, eu queria colocar Sebastiana. Credo, nome feio. Ah, é o nome dessa bisavó. Ah, menina, mas é. Mas da minha bisavó, que já era uma mulher que é muito velha, muito idosa. Agora coloca Sebastiana na menina que não tem nem um ano de idade, o pessoal fala que ela é credo, deve ser uma velha, uma idosa, não, não é? Não, pra você fazer homenagem a ela. Não, vou Sebastiana, colocar, vou mudar, Maria Clara mesmo. Ah, podia pôr Sebastiana. Não. Sebastiana é tão bonito. Ah, não, quero o Maria Clara. Não, gente, Sebastiana é o nome da bisavó dela, eu acho legal. Ah. Colocar o nome dos bisavós, vai estar voltando essa era. Ah, eu quero meu corpo de novo. Bonito. Malhado. Coloca nome de velha em criança. Ah, Vi, ah, Lucas. Tem nada a ver não, é pra homenagear. Não, mas fica feio nome de velha. Olha, estou com cabelo horrível, cabelo ressecado. A filha dela chama Natália e ela chama Mariana. Natália, que nome bonito, Marina. O Lucas falou que se colocar Sebastiana, a criança vai sofrer na escola. Ah, vai sofrer velho. Não pode. Não é nada, Sebastiana. Eu, se eu tiver gêmeos, se for menino, eu queria que fosse dois meninos, que agora eu vou fazer tratamento ano que vem. Né, pra engravidar, pra ver se vem gêmeos. Falei com meu marido, mas se for duas meninas, eu vou colocar nome assim, Sebastiana, Maria Tereza. É, não, sei é Maria Tereza. Não, Maria Clara. Então, com você, eu vou colocar Maria Tereza. Estão lendo Maria Tereza, dois nomes. Maria Eduarda. Ou é Maria ou é Tereza? Não, coloca assim, Maria Tereza e Maria Eduarda. Não. Chocou. Eu tô falando das minhas filhas. Ah, tá. A sua você fala o que você quiser. Verdade. Ah, ela falou que aquele nome é bonito, eu não consegui ver, não. Ah, eu não estou vendo também. Tá longe. Flores. Vão. Florisvalda. Credo! Que nome feio! Ela falou que é bonito, que é lindo. Cruzes! Ah não, Marina, esse é feio. Ai, Florisvalda. Ah, Florisvalda também é lindo. Não é nada. Ah, daqui a pouco, Florisbela. Florisbela ah, ainda Florisbela, faz. Não, Florisbela vai lembrar conto de fada. Sua filha não vende conto de fada. Ah, então vamos colocar Bela. Bela. Fada Bela. Ai, gente, minha vista está escurecendo. Eu acho que tudo é. Ah, o Lucas falou que sonhou que era pai. Sonhei. Eu sonho em ser pai. Desculpa, Lucas, eu que li errado. E gosto de. Ah, não sei desse nome, não. Estranho. Gosto de Brian e Pietra. Ai, Pietra. Nome bonito, bonito. Nomes bonitos, Lucas. Ah, é diferente de falar. Só chama a gente pra ser madrinha. Os avós não vão conseguir falar isso. Vai falar Pietro. Vai chamar.
Bri. Bri e Pi. Aí eu já tive uma Pi. Moça, se for meninas da gêmea, vou colocar. Brit Spine. Ai, meu Deus. Madonna. Só nome de gente famosa. Você sabe que eu conheço muita gente com esses nomes, né? Madonna. Tem gente que fala nome de Michael Jackson. A novela da Senhora do Destino tem um rapaz que se chama Michael Jackson. Então, aí você sabe que na época da escola pede pra eles escreverem o nome, eles não sabem nem escrever o nome. Michael Jackson? Só tem um nome bonito. Michael Bill Jackson. Clinton. Aí Bill Clinton é príncipe. Mary Morrow. Mary Morrow é malvada. Esse nome não é. Cruella DeVille. Esse nome, nossa, Cruella DeVille. Ai, gente, eu fico chocada. Gente, eu não estou podendo nem me movimentar. Estou uma orca. Ai, oi, que. Quem que é? Sou o próprio Free Willy. Oi, Micaele Costa. Gilmar tá descansando hoje. Gilmar não está aqui não, Micaele. Tá, mas ele mandou um abraço para você. Mandou um abraço. Tá aqui a Caroline, que tá prestes a ganhar neném. Hoje é a Caroline. Três filhos. Vou ganhar daqui a pouco. Três não, é um só. Ó. Tenho certeza que é uma menina. Ai, meu Deus, eu ocupo a tela toda. Ai, sai da frente, menina. Ai, não, pede que educação. Ai, não, dá licença. Sua mãe te deu educação, não? Ah, nem sei onde que mamãe tá lá em Parazinho com a mãe. Ah, menina. Que vem, agora no Natal eu vou pra lá. É. Então, gente, tá aqui a Caroline. Vocês boa, também quiserem colocar aí dica de nomes pro filho da Caroline? Ela é filha. É filha, né? Porque a gente fez o teste da colher. Diz Marina que dá certinho, sim. Mas eu também acho, Marina, que o dela vai dar menina também. Certo, um teste da colher. Não é fácil. Porque ela não fez pré-natal. Que ela até... não deixou, hein? Não, e ela ficou esperando a fila do SUS, ó. Tá quase ganhando, e a fila do SUS tá lá o nome dela. Tá caro, meu pré-natal. O preventivo, um monte de coisa que ela tinha que fazer, ó. Tá lá na fila do SUS até hoje. Ai, eu não ganho, né? Isso. Vai ganhar neném quando for chamada ela lá pro SUS. Ela já ganhou. Ela já vai pro neném, mas já tá aqui. Lucas Tawane, é isso? Tiffany, sei lá. Tiffany. Ai, Tiffany é um nome bonito. E eu fiz as minhas unhas, coloquei minhas pulseiras pra ir pro Rio Grande do Sul, loura, assim, bacana, né? Que são um pouco preconceituosas. Adoro aparecer, né? Aí eu, linda, bacana. E eu só aparecendo porque estou buchuda. Ó, linda de bonita, ó. Linda de bonita. Ah, linda de bonita. E a linda de bonita pro Rio Grande do Sul. Quem disse que pude ir? Não pude, porque minha amiga, né? Amiga que amiga não abandona a outra. Amiga que amiga tá na hora do copo, na hora de... Do vucu-vucu, não, na hora do vucu-vucu não. Não, não quero saber de você na hora da minha trança, não. Na hora do vucu-vucu não. Na hora do vucu-vucu, eu quis dizer, na hora da baderna, né? Na hora das festas. Amiga que amiga tem que estar sempre companheira. Tá sentindo muita dor, amiga? Muita. Ah, mas já vai passar. Tô até descompensada, ó. Eu não sei se eu vou te levar pro Santa Isabel ou se eu vou te levar no meu plano. Ah, me leva no seu plano. Particular. Santa Isabel, eles vão me deixar lá São só no ano que vem, que eles vão me atender. Eu vou te levar para São Januário, pedir para descontar, pagar a sua cesárea, pedir um vidro para pagar. Meu Deus. E aí vai ser mais rápido, né? É, porque eu não vou aguentar. Você vai ficar num quarto particular, que você já não teve nada. Já estou obesa, já. Oh, Deus. Ah, tá. Canta para aproveitar aí. Lucas falou pra eu cantar. Não pode cantar, porque senão não posso, o vídeo é tirado do ar. Lucas, não pode cantar. Acho que cantar com boca pode, não pode. É não, de toda maneira. É, não pode cantar, porque senão o vídeo é tirado do ar. E nós queremos chegar lá na Eliana, né? Darlan. Se toda Borges. Hora for tirar o... Bom dia, Darlan Borges. Ah, eu tô mesmo, Darlan Borges. Linda de bonita. Se não for pra causar, eu nem saio de casa. Eu ia viajar pro Rio Grande do Sul, mas minha amiga tá grávida, tá quase ganhando a Caroline. Aí hoje ela vai ganhar, né? Eu não pude ir, mas ó, tô linda de bonita, meu filho, ó. No meu salto 15 hoje, ó. Arrasou. Linda de bonita. Espetaculosa. Porque se não for pra causar, agora limpa a cadeira, eu nem saio de casa. Ai, Darlan, não tô aguentando nada, menino. Ela tá aguentando nada, Darlan, porque ela tá sentindo as dores do parto. Mas eu falei que era pra não esquentar, não. Isso é dor normal, eu senti muito. Do mesmo jeito. Nem que te deu vontade de comer. Eu me deu vontade, menina, de comer tijolo. Me deu vontade de comer gavião.
Gavião com jata. O Darlan tá morrendo de rir. Vocês são o quê? Sei. Não entendi. Vocês são... Vocês são massa, gente. Ah, tá. Obrigada, Darlan. Ai, mas eu não tô bem, não. Vai entrar ao vivo com a gente. Como é que entra esse negócio ao vivo com a gente? Nunca... Ah, não sei. Eu não sei como funciona. Vamos lá. Não. Como é que funciona isso, Darlan? Aí... Eu sei quando a pessoa vem e entra junto com a gente. Agora, se tiver como entrar junto, né? A gente aqui e ele lá. Acho eu não é. Sei como que é. Ai, menina. Tá bom, pode entrar, gente. Ai, menina, mas eu quando tive grávida, eu me dei vontade de comer tijolo. Porque eu tava grávida lá em Parazinho ainda. Não tinha muita coisa que ainda. Lucas falou? Você já falou, né? O Santa Isabel é um cu. As enfermeiras é tudo cara de cu. Ai, não fica lá, não. Tem uma lá que eu não suporto. Ó, o Lucas falou que as enfermeiras do Santa Isabel é tudo cara de cu. Ai, gente, a pessoa que trabalha na enfermagem, igual eu trabalhei muito como na enfermagem, superior, tudo assim, eu ia bonita de salto, tudo, mas você tem que ser agradável, você tem que ser educada, saber falar um bom dia, passar num quarto, não deixar a paciente esperando, paciente pós-cirúrgico, eu acompanhei uma vez um paciente pós-cirúrgico que estava sentindo morrendo de dor, não era na minha ala, era em outra ala, aí a enfermeira demorou quase 2 horas para vir, a bexiga dele estava desse tamanho, porque dá o tal do bexigoma, que não consegue urinar. Aí o paciente começa a sentir dores, como se fosse uma dor do parto, dor muito forte, né? Eu vim dizer que... Ai, Kelly, chutou desse lado, ai, olha menina. Aqui! Ai, meu Deus, que emoção! Que trago, amiga! Ai, vou chorar! Para que você é muito emotiva, você vai me chorar, você entorna uma lágrima inteira, se você começar a chorar. Para! Ai, que chorar. Emoção! Para de chorar, que senão você empalma a lágrima inteira e eu não posso chorar, que eu vou com a minha maquiagem. Fica alegre, hoje é dia de você ficar alegre. Que hoje é dia de você ficar alegre, vai ganhar, Natália. Com essa seca eu choro muito, vai ser bom, vai encher a represa. Natália, ai. O Gilmar não está aqui hoje não, está aqui a Caroline. Vai, daqui a pouco eu estou levando ela para o hospital para ganhar neném. Já chegou o dia dela ganhar a filha dela. Ai, me emocionei. Meu Deus, que emoção! Fiz um vídeo ao vivo. Ah, o Lucas falou que fez um vídeo ao vivo colocando música de macumba. E no vídeo foi e o vídeo foi excluído. Não pode, agora não, tá Lucas. Explicado. Ai, entendi. Não pode, Lucas. Tem que colocar música sem direitos autorais. Cadê o Darlan que disse que vai entrar ao vivo com a gente? É, tem que colocar música sem direitos autorais, por isso que foi excluído. Ai, só o Lucas mesmo. Aí você tá, ó. Ei, Lucas. Só vai no terreno de macumba aí. Lucas, que foto é aquela que você colocou no cruzeiro do cemitério, um monte de vela, aquele sim só parece macumba. Ah, é mesmo, eu vi, tá aparecendo, oh. Sabe aqui, aquelas macumbas que eles colocam no terreiro. Ai, deve ser assim, ó, parece que ele... Adicionar. Convidar. Ai, Deus, gente. O quê? Ah, aí, tá. Olá, Darlan. Olá, Darlan. Tudo jóia? Tudo bom? Você está em casa? Gente, vocês estão arrasando. Ah. Oi? Tá me ouvindo? Tá. Sim. Você está em casa? Vocês estão arrasando, estou adorando vocês. A gente arrasa, é isso? É, vocês arrasam. Ah, obrigada. Ah, mas eu não estou bem, não. Estou buchuda. Eu acho que tem 3 filhos. Estou aguentando, não. Tá
Tá, sim. Eu não estou aguentando minha barriga, não. Tá grávida de quantos meses, mulher? Ah, está na hora de nascer. Vai nascer qualquer hora. A Renatinha falou, Lucas, que você tá rodando a baiana. Que você tá soltando a franga e rodando a baiana. Foi a Renatinha que falou. Eu amo cemitério. E eu, se eu pudesse, morava lá. Nossa, é, Lucas, o Darlan, nosso amigo, falou que ama cemitério. Se eu pudesse, eu morava lá. Eu odeio cemitério. Deus me livre. Quando eu morrer, eu falei, quando eu morrer, eu quero que queime tudo. Pra ninguém precisar de cemitério. Eu detesto cemitério. Não, eu tenho pavor de cemitério. Nossa, ele é horrível, ontem, né? Ele ontem foi pro cemitério, tirou um monte de foto lá no cemitério e botou tudo na página dele. Aí tem uma parte lá que ele tirou, tem um monte de vela, tá parecendo encosto de macumba. Ele. Ô Lucas, você sabe que quando a pessoa vai no cemitério, ela tem que sair de costas, porque senão os espíritos ruins acompanham a pessoa. Será que alguns acompanham você, Lucas? Aqui, Dalan, você foi no cemitério ontem? Foi dar um bicho, um padre grande, uma festa babadeira. Nossa, no dia dos mortos você curtindo, hein, safado? Tá de ressaca, cabelo cortado. Tá de ressaca. É, tá dando pra ver mesmo. Ah, mas é assim, né? A pessoa está viva, tem que curtir, né? Eu também não vou, porque a minha avó era italiana. E minha avó, quando era viva, ela falava assim, vem me visitar quando eu estiver viva. Quando eu estiver morta, não adianta mais. Que lá só tem os pedaços, restos mortais meus. Não adianta ir lá que não tem nada lá. Então, fui criada nesse costume. Eu sendo uma vela em casa, ao meio-dia, do lado de fora. Mas não vou ao cemitério, não. Não gosto de ir, não. Só fui uma vez quando a minha avó faleceu. Nem quando meu avô faleceu, eu fui. Entrar, não. O Lucas falou que ele já é carregado, mas que os espíritos amam ele, que ele trouxe... Ai, Deus credo, fica com seus espíritos aí. Ô, Deus. Ô, Darlan, o Lucas falou que os espíritos vêm tudo com ele do cemitério, que ele ama eles. Deus me livre. Pode, gente. Esses espíritos carregam a gente. Fiquei abusando ainda de algumas fotinhas estranhas nos túmulos. Credo, Lucas, que horror, não pode fazer isso não. Esse nosso amigo Lucas, ó, ele é meio doidão, esquenta a cabeça não, né, Lucas? Ele vai no cemitério, tira a foto, ainda traz os defuntos, a casalma perdida. Credo. Hoje tá frio aí em Juiz de Fora, Darlan? Não entendi. Tá frio. Ah, sempre é frio aí, né? É, vai pra festa no final de semana? Oi? Vai pra festa no final de semana também? É, eu tenho festa pra fazer no semana também. Não paro, né, filho? Arrasou, hein? É, filho. Vai mixar? O nome da criança? O nome da criança, Maria Clara. Porque Clara indica luz. Eu sou luz na vida das pessoas. Hein? Eu sou luz na vida das pessoas. Por isso ela vai chamar Maria Clara. Nossa, a Renatinha falou pra você, Luca. Cruz credo. Ela tá longe dessas almas penadas. Ô, Darlan, você foi no Miss Brasil... Oi? A minha filha. Como ela chama? A sua. Ai, a sua já tá grandinha. A minha vai nascer ainda, vai ser pichuchuca. Ah, vou buscar o meu PRP. A Kelly vai buscar o Caio Vitor. Tá fazendo um ano, cresce. Oi? Ela já está com um ano, só que ela não cresce. Ah, sim, mas assim é melhor. Não cresce, não chora, não enche o saco. Aqui a Kelly trouxe pra você o Caio Vitor. Ah, o meu, olha, meu filho Caio Vitor. Hoje eu vou levar ele no circo.
Vou levar ele no circo hoje. Olha o pirulito que ele ganhou.